hein? Não demora muito tempo, não. Cadê? Chega não, Aí, galera, mais um ano. Mais um ano de diversão, mais um ano de alegria, mais um ano de São João. Legal. Em homenagem à tocha. A tocha tudo ali. É assim, galera. E agora? O balão vai subir, Lindo, vai cair na garoa. garoa, O céu é tão lindo. a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vai cair na garoa. Vamos queimar, Lua, a noite é tão O boa. cerimonial agora, Jaque, será que vai? Será que vai? Vai lá. Olha o rastilho, olha o E rastilho. lá vai a fogueira. 3 dias pra esse rastilho chegar lá. Bora, Hélio, ajuda no rastilho. Ajuda. Escute esse... Abreviou. Vamos, Mendes. Porra, 18 anos que o troço não dá Empurra a tocha. São Vamos João. lá, Mendes. Tu trouxe dinamite. Há 18 anos não deu certo esse troço. Dinamite aí, vem. Ai, meu Deus do céu. Jackson, qual a possibilidade de ela chegar lá, mas 97%. de... E não dá certo. 3% é mais dinheiro do Ibope. Gol da Alemanha. Dá tempo dela pra... Vai, Hélio, adianta aí que a dinamite tá... Porra, Pô, era isso tudo aí? Caraca, até lá em cima. Ah, de O 3 vento dias. tá atrapalhando. esse pavio é suficiente pra acender essa fogueira inteira? Vai pegar. Vai. Agora vai. Vai pra onde? Vai pra onde? Chega mais perto, Hélio. Ó, pegou ali, pegou uma tora já, hein? Pegou uma tora. Agora vai. Pra onde? Ela pegou ali, porra, lá. Ih, a do meio não foi. Aí, foi, tá lá já. Pegou embaixo, mas não. É, a do meio não caminhou. É, tem gente aqui. Fala isso por tatu é destemperado, cara. Pode acender esse aqui? Peraí, não, vai lá. Epa, deixa eu sair daqui. Vai. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Aê!